Será que você gosta de botar fogo na fogueira? Tacar fogo no parquinho? Sabe dizer isso em inglês? Não é muito comum que as expressões sejam parecidas em português, mas nesse caso é bem ao pé da letra mesmo. Add fuel to the fire. Add fuel to the fire. That would only add fuel to the fire. That would only add fuel to the fire. You will only add fuel to the fire. You will only add fuel to the fire. We don't need to add any fuel to that fire. We don't need to add any fuel to that fire. E aí, gostou dessa aula? Se sim, me deixa aqui um comentário, me conta se você adora botar um fogo na fogueira ou se não, você é mais da paz. E também marque aquela pessoa que precisa aprender inglês. I see you next one.